É muita água descendo, é muita água, gente. Ó, muita água mesmo. Antiga lanchonete do Tia Dilson com pizzaria do Gui. Olha isso aqui. É muita água descendo, hein? Muita água mesmo, não é pouca não. É muita água, com força. Vai descer muita água e outra coisa, não para de chover não. Olha que rio. Aí, ó, cheio d'água. Não passar não, ó. Aí, ó, cheio d'água. Parou do Acapulco.